Olá pessoas, meu nome é Cláudio Mantovani e vocês estão no canal Moluscando em 10 Minutos. Eu sou um Malacólogo e nesse canal a gente vai falar um pouco sobre os moluscos. Dando continuidade aos vídeos anteriores sobre a formação da concha, nós já falamos sobre o perióstraco e o óstraco e para quem não viu... Eu vou deixar o link abaixo para vocês poderem acessar. Hoje vamos dar continuidade, então, é a terceira e última parte deste assunto: concha, Constituição e Formação. Bom, a face interna das conchas, normalmente, quando a gente olha, uh, na maioria dos casos, né? a gente vê uma concha uh, de cor branca, é uma cor assim que parece uma porcelana, né? Essa cor branca porcelanosa, né? É devido à camada calcária, né? Que é o hipóstraco, que nós vamos falar hoje, de uma estrutura laminar cruzada de aragonita. E é essa cara que a gente vê. Então... Mais ou menos assim, olha, toda branca, esse aspecto porcelanoso. Em outras espécies, em outras conchas de moluscos, essa camada é, lamelar cruzada de aragonita ela pode estar é, ausente, ou então alguma camada se sobrepôs a ela. E essa camada é composta também por aragonita, mas a estrutura é diferente. É uma estrutura laminar ou é uma estrutura colunar. E aí, o aspecto que nós vamos ver é esse aqui: é o aspecto do nácar. Daí, a gente chamar de camada nacarada. E que é conhecida também como madrepérola. Ok? Como é que o nácar se forma? De uma forma semelhante à camada prismática. Quem é que produz uh, esses cristais de aragonita? Também, novamente, aqui é o epitélio externo do manto. É ele que produz. Só que é um pouquinho diferente. Existe também uma, uma matriz orgânica e a gente pode ver nessa outra imagem aqui que essa matriz orgânica forma é, lâminas sobre as quais é, as placas de cristal de aragonita vão se formando e se depositando então aqui a gente vê é, várias lâminas né olha aqui várias lâminas aqui uma uma delas se formando olha tá vendo aqui ó essas lâminas, então, são de material orgânico. Né? E aqui, parecendo esses tijolinhos, né? são as placas de cristal de aragonita é, que vão se depositando para formar a camada nacarada. Então, lembra a, a formação da camada prismática que nós já falamos no outro vídeo. Aí, num aspecto depois já visto em microscopia eletrônica de varredura, nós vemos aqui as diversas placas de aragonita. Né? No caso aqui, é uma estrutura laminar ou foliar. Nessa outra imagem, a gente pode ver, de novo, aqui a estrutura eh, laminar e a estrutura prismática. Então, aqui nós estamos vendo. Uma região é, intermediária entre a camada prismática e a camada lamelar. Né? E seria uma vista em corte. E aqui é uma outra vista já da face inferior da concha, né? a, da face interna da concha, melhor dizendo. E aqui vocês têm, então, de novo a camada é, prismática e a camada lamelar. Aqui de aragonita e a... opa e aqui a camada de calcita, né? Ok, ah, esse crescimento do nácar, a formação do nácar, ela não é igual para todo mundo. É, aqui a gente vê uma diferença entre gastrópodes e bivalves. Tá? No caso dos gastrópodes. Uh, o crescimento do nácar, né, conforme uh, vai havendo a deposição do carbonato de cálcio em forma uh, de aragonita, essa estrutura ela tem o aspecto colunar. Então, vão formando colunas, que é o que vocês veem aqui no esquema, uh, como também aqui na microscopia eletrônica de varredura. E nos bivalves, o crescimento já se dá por uma, por uma estrutura lamelar, né, que é o que a gente tinha mostrado agora há pouco. Né? Então, aqui está um esquema e aqui também uma vista é, superior dessa camada em formação. Então, existem diferentes tipos de nácar uh, em termos estruturais entre gastrópodes e bivalves. Mas, na verdade, não são só os gastrópodes e os bivalves que têm nácar. Né? Quem dentre os moluscos apresentam, essa camada na Todos os monoplacóforas apresentam a camada na Não é uma camada muito conspícua, mas eles têm. Né? Como eles são um grupo mais antigo do que os demais, foi nos monoplacóforas que surgiu, é né? ou um ancestral comum entre os monoplacóforas e os demais é que surgiu essa camada na Quem mais tem? Bom. Os bivalves são o grupo que mais apresenta espécies com NACA. Né? Tem aqui os paleotaxodontes, os pteriomorfos. Aqui a gente inclui as, as espécies mais utilizadas é, em pericultura, mas isso a gente vai falar num outro vídeo. Os paleoeterodontes e os anomalodesmatas. Então, são vários grupos dentro dos bivalves que tem essa camada na carada não são todos os bivalves. É, em relação aos cefalópodes, os cefalópodes com concha, né, a maioria deles está extinta. Hoje nós só temos o nautilus vivo, né? E o nautilus está representado aqui, ó, no grupo dos nautiloides. Os fósseis também tinham essa camada na carada, mas atualmente só o nautilus é que tem. Né, que é o vivo. E dentre os gastrópodes, só um grupo, que é dos vetigastrópodes é que apresenta a face interna da concha nacarada. É, desses grupos aqui, os escafópodes não apresentam é, e os poliplacóforos também não apresentam o nácar. Bom, se vocês não estão se familiarizados com essas, esses nomes, vamos mostrar então um por um quem são. Aqui, os monoplacóforos são esses é, moluscos com a concha em forma de capuz, a concha é delicada, são animais pequenininhos que são encontrados em grandes profundidades é, nos oceanos. É, aqui, é a face externa da concha, aqui, é a face interna. Né? Não dá para perceber muito bem o nácar aqui, mas aqui. Por transparência, a gente vê até um certo brilhinho, né? Esse brilhinho é devido ao nácar. Bom, cefalópodes, a gente viu, então, aqui no caso, uh, o nautilus aqui o animal vivo e aqui a concha cortada no plano sagital mediano, mostrando a última câmera uh, onde o animal vive e ela é nacarada. Dá para se perceber bem aqui na imagem, né? Dentre os bivalves, então, aqui um exemplo: é um bivalve de água doce, esse, que ocorre inclusive aqui no Brasil. E a gente pode ver face externa e aqui na face interna o nácar. E, finalmente, gastrópodes. Ah, esse é um gastrópode marinho. Então, face externa, face interna da concha. A gente também consegue ver o nácar aqui é, na concha. Tá? Bom. Era isso que eu queria falar sobre essa parte do hipóstraco e da camada nacarada. Mais uma vez, aqui a bibliografia consultada para esses três vídeos sobre a formação da concha. É, se vocês gostaram, por favor, deem um joinha né? e se inscrevam para os próximos vídeos que iremos fazer. Agradeço aí a atenção, um abraço e até a próxima! Ciao.